Senhor Jesus, para você, meu irmão, para você, minha irmã. Eu sou o irmão Alex Oliveira e você está aqui no ambiente da Escola Bíblica Online da Primeira Igreja Batista em Vargem Grande. Nós tivemos essa iniciativa para que você possa ter um material de auxílio no estudo da palavra de Deus. Nesse primeiro momento, nós vamos estudar o Pentateuco, que compreende Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Mas antes disso, eu quero dar algumas sugestões a você. Nós não estamos lendo um livro qualquer. Este é o livro que, quando aberto e lido, o autor está presente com você. Então, faça sempre uma oração para que Deus te abra o um entendimento, para que Ele te dê compreensão do texto, para que Ele possa fazer com que você. Entenda, nem sempre as minúcias, mas aquilo que é importante para a nossa vida. A Bíblia toda é, mas muita gente se importa mais com as minúcias do que aquilo que é tão evidente, é tão claro para nós. Algumas pessoas têm a seguinte dificuldade. Ao começar a ler e não entenderem, um determinado texto, elas param. E elas não dão prosseguimento. Mas eu quero desafiar você. Continue. A Bíblia, ela responde ela mesma em vários aspectos. Eu posso te dar um exemplo disso. Você vai ler no Êxodo que o Moisés vai dizer que ele era um homem que não sabia falar. E ali, se você guardar apenas essa informação, você vai achar que realmente Moisés não sabia falar. Mas quando, em Atos dos Apóstolos, Estevão, cheio do Espírito Santo, está falando com os judeus, ele vai dizer que Moisés era eloquente. Então, é uma contradição. Não, mas lá ele me mostra detalhes que aqui eu não tinha. E a Bíblia é toda assim. Nossa intenção não é formar teólogos. Nossa intenção não é que você aprenda o grego e o hebraico até porque eu mesmo não sei. Então fique muito tranquilo com isso. Mas a nossa intenção é que, através da leitura da palavra de Deus, você tenha um relacionamento muito melhor com o Deus que te criou e o Deus que nos deu uma palavra. E é importante você entender também, e nós vamos falar isso ao longo de muitas aulas. A Bíblia, ela é a palavra de Deus. Nós já partimos desse pressuposto. Ela não contém, ela é a palavra de Deus. Mais ainda, sendo ela a palavra de Deus, ela é uma meta-narrativa. Ela começa em Gênesis, mas o seu fim está no Apocalipse. E essa meta narrativa, ela é uma unidade literária. Essa unidade literária, ela tem um centro unificador que une todos esses livros. E o nome desse centro unificador é Jesus Cristo, e isso precisa ficar claro. Uma outra coisa que precisa ficar claro para todos nós. A Bíblia não trata da minha e da sua vida. A Bíblia trata do Deus que amou o mundo e deu o seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça. A Bíblia fala de Jesus do início ao fim. A Bíblia exalta Jesus. A Bíblia glorifica Jesus. E a Bíblia desnuda o homem. Mostra quem efetivamente nós somos. Dito isso, como eu disse, vamos orar para que Deus nos abra o entendimento. Pai, graças te damos por iniciar essa escola bíblica. Que seja ela um divisor de águas na vida de muitos daqueles. Que não conseguiam compreender a tua palavra ou não tinham um acesso, e que possam aqui, através desse estudo, aproximar-se mais ainda de ti. Ela é tua. Usa a nossa vida para o louvor da tua glória. Abençoa a vida desse irmão, dessa irmã, que está lendo, ouvindo e fazendo o estudo bíblico para que a gente cresça na graça e a gente cresça no conhecimento. Te agradecemos em nome de Jesus Cristo. Amém. Como hoje vamos tratar de uma introdução, nós vamos falar do Pentateuco, que na Bíblia judaica é conhecida como a Torá ou a Lei. Vamos para as considerações iniciais. O significado desse termo. Dentro do contexto cristão, pentateuco ou lei de Moisés são expressões que se referem aos primeiros cinco livros da Bíblia. Palavra pentateuco é uma derivação de duas palavras gregas, penta, cinco, e teucos, volume. Cinco volumes ou cinco rolos. Ah, no passado eram rolos feitos de pergaminhos conhecidos como pergaminhos feitos de junco que é uma planta que nasce ali no, no egito foi dali que começaram a escrever e depois as coisas foram melhorando com o passar do tempo conhecido também como torá sendo a primeira divisão da bíblia hebraica torá tem significado associado ao ensino, ou instrução, ou especialmente lei. E como é a apresentação dele, do Pentateuco, no Novo Testamento? Nós vamos ler agora alguns versículos, para que você já possa até entender o que eu falei no início, que a Bíblia. Ela vai responder, ela mesma, em alguns aspectos, e ela vai validando aquilo que foi dito lá atrás. Por exemplo, em Gálatas, no capítulo 3, versículo 10, diz assim: Já os que são, pela prática da lei, estão debaixo de maldição, pois está escrito, Maldito todo aquele que não persiste em praticar todas as coisas escritas no livro da lei. Então, essa referência, quando você lê em Gálatas, se aplica apenas ao Pentateuco. Muita gente entende que, quando se fala lei, está falando de todo o Antigo Testamento. Isso não é uma verdade. Olha o que está escrito no Evangelho de Marcos, no capítulo 12 e no verso 26. Quanto à ressurreição dos mortos, vocês não leram no livro de Moisés, no relato da sarça, como Deus lhe disse: Eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó? Mateus. Deus, no capítulo 12, no verso 5, vai nos dizer: Ou vocês não leram na lei que no sábado os sacerdotes no templo profanam esse dia e, contudo, ficam sem culpa? Lucas também tem o seu registro no capítulo 2, no verso 22. Ele diz: Completando-se o tempo da purificação deles, de acordo com a lei de Moisés, José e Maria o levaram a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor. Esse é aquele episódio em que Jesus está sendo levado ao templo, cumprindo assim toda a lei. Ele veio para isso. Lucas 2. 23, 24, que é até uma continuação, diz assim: Como está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino será consagrado ao Senhor. E para oferecer um sacrifício, de acordo com o que diz a lei do Senhor, duas rolinhas ou dois pombinhos. Temos algumas considerações importantes para fazer. Nós entendemos, quando eu digo nós, principalmente a igreja brasileira, quase que como um todo. O Antigo Testamento, a gente enxerga ele como lei. O Novo Testamento, a gente enxerga ele como graça. Mas isso é um procedimento equivocado, meus irmãos. Por que isso? Vamos lá. Porque, primeiro, a lei se refere somente à Torá e não a todo o conteúdo do Antigo Testamento. Dois, a lei não é a ausência da graça do Senhor, e sim uma das suas manifestações. O Novo Testamento ele não é carente de lei, pois o povo de Deus nunca viverá sem as suas leis. E quatro, lei e graça são lados de uma mesma moeda. Um teólogo alemão chamado Dietrich Bonhoeffer a minha pronúncia pode não ser totalmente correta, popularizou nos meios teológicos a expressão chamada graça barata. Ele escreveu um livro intitulado Discipulado, em 1937. Logo nas primeiras páginas, ele alerta sobre essa graça barata e ele diz o seguinte: a graça barata, é inimiga mortal de nossa igreja. Graça barata significa justificação do pecado e não do pecador. A graça barata é a graça que nós dispensamos a nós próprios. A graça barata é a pregação do perdão sem arrependimento. É o batismo sem a disciplina de uma congregação. É a ceia do Senhor sem confissão dos pecados. É a absolvição sem confissão pessoal. A graça barata é a graça sem discipulado. A graça sem cruz. A graça sem Jesus Cristo vivo e encarnado. E nos nossos meios atualmente, essa graça barata. Tem sido disseminada para um lado e para o outro. Nós abraçamos o pecador junto com o seu pecado. Quando Cristo abraça esse pecador, mas diz a ele: vá e não peques mais. Talvez você possa dizer, mas meu irmão. A Bíblia não diz que todos nós pecamos e que todos são passíveis de pecar? Sim, meu irmão, você está certo, verdade, minha irmã, você está correta. Mas a Bíblia também diz que aqueles que têm uma nova vida em Cristo Jesus, que nasceram de novo, não vivem mais debaixo da escravidão do pecado e nele não tem mais prazer. E nós não falamos isso como, um, como uma lei. O que nós estamos dizendo é que a graça não é barata. O que nós estamos aqui afirmando é que aquele Cristo, quando morre naquela cruz, isso tem um preço. E é um preço de sangue, é um preço de uma vida, de uma vida sem pecados. Lá estava o Cristo homem, 100% homem, 100% Deus, naquela cruz. Esse é o escândalo. Deus se faz homem. Mas isso nós vamos estudar. No Novo Testamento. Voltando para cá, vamos falar da autoria do Pentateuco. A posição cristã ortodoxa afirma que o Pentateuco é uma obra contínua, completa, produzida por um só autor inspirado, e o nome dele é Moisés. Argumentos a favor da autoria de Moisés são: bom, nós não vamos encontrar declarações objetivas acerca da autoria mosaica. Podemos encontrar suficiente testemunho para afirmar que, de fato, Moisés é o autor do Pentateuco. Então, nós vamos ver agora algumas evidências evidências internas sobre essa autoria mosaica do Pentateuco. Vamos ler Êxodo no capítulo 17, no verso 14. Depois, o Senhor disse a Moisés: "Escreva isto num rolo como memorial e declare a Josué que farei que os amalequitas sejam esquecidos para sempre debaixo do céu." Viram lá? O Senhor Disse a Moisés, escreva isto num rolo. Ainda em Êxodo, no capítulo 24, no verso 4, a gente encontra lá: Moisés, então, escreveu tudo o que o Senhor dissera. Na manhã seguinte, Moisés levantou-se, construiu um altar ao pé do monte, Ergueu doze colunas de pedra, representando as doze tribos de Israel. Êxodo, ainda no 24, só que agora os versos 7 e 8. Em seguida, leu o livro da aliança para o povo. E eles disseram. Faremos fielmente tudo o que o Senhor ordenou. Depois, Moisés aspergiu o sangue sobre o povo, dizendo: Este é o sangue da aliança que o Senhor fez com vocês, de acordo com todas essas palavras. Então está havendo um registro. O Senhor é quem está mandando Moisés registrar. Quando a gente vai ali para números, capítulo 33, no verso 2, diz: Por ordem do Senhor, Moisés registrou as etapas da jornada deles. Esta foi a jornada deles por etapas. Deuteronômio 31, verso 9. Moisés escreveu esta lei e a deu aos sacerdotes, filho de Levi, que transportavam a arca da aliança do Senhor, e a todos os líderes de Israel. Ainda em Deuteronômio 31, só que agora o verso 24 diz assim: Depois que Moisés terminou de escrever num livro as palavras desta lei do início ao Fim. Então, essas são as evidências internas. Nós não podemos dizer que o que aqui está escrito não é dele, já que o próprio texto diz isso. Mas nós também vamos ter, dentro do próprio Antigo Testamento, o que chamamos de evidências externas. Livro de Josué é repleto de referências a Moisés como autor do Pentateuco. Por exemplo, Josué, capítulo 1, a part, o verso 7 e o verso 8. Olha o que diz. Somente seja forte e muito corajoso. Tenha cuidado de obedecer a toda a lei que o meu servo Moisés lhe ordenou. Não se desvie dela, nem para a direita nem para a esquerda, para que você seja bem-sucedido por onde quer que andar. Não deixe de falar as palavras deste livro da lei e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo o que nele está escrito. Só então seus caminhos prosperarão e você será bem-sucedido. Lei que meu servo Moisés lhe ordenou, livro da lei. E aqui eu abro um parênteses: nós estamos falando de evidências, mas esse texto é peculiar para o que estamos fazendo. Muitos de nós vamos ler a Bíblia para cumprir uma etapa para poder avançar naquela leitura e dizer, olha, eu terminei de ler. Mas a ideia divina ela vai além disso. Nesse texto, o Senhor ele diz: obedecer à lei. E eu não vou trazer para os nossos dias uma obediência à lei para e preciso deixar isso claro, nós vamos ao longo desse estudo descobrir que nós não cumprimos uma lei para uma salvação. Nós cumprimos uma lei porque somos salvos e conscientes de que nós não a cumprimos, o Cristo cumpriu. Mas aqui obedecer a lei lá embaixo ele diz: não deixe de falar as palavras deste livro. Não deixe de meditar de dia e de noite. E eu quero chamar a sua atenção. Meditar no texto é importante. O que é meditar? Meditar não é fazer yoga. Meditar não é fechar os olhos apenas. Meditar é você está no caminho do trabalho, você está pensando naquilo que foi lido. Você está no seu trabalho, mas a sua mente ela passeia por aquele texto que você leu. Você leu: "O Senhor é o meu pastor e nada me faltará". Você não medita só que nada vai te faltar do ponto de vista das finanças. Que seja assim na sua vida. Que não falte mesmo, mas você medita que você é uma ovelha. E uma ovelha não tem, por exemplo, senso de direção, ela precisa de um pastor. Uma ovelha não é a provedora do seu alimento, então ela sabe que tem um pastor. Uma ovelha não consegue lutar contra um lobo. Então ela precisa de um pastor. Uma ovelha machucada não tem condição de cuidar de si mesmo. Então ela precisa de um pastor. Viu? Quando a gente começa a meditar. E olha, se você ficar meditando, vai vir tanta coisa em cima disso. E é o que Deus está dizendo. Não basta ler. Você precisa meditar. Ruminar, essa palavra. Ruminar é uma palavra que o, o, o boi faz. Ele come, ele põe para fora, ele come aquilo de novo. Eu sei que é um pouco nojento falar sobre isso, mas é um fato. Ele fica com aquilo o tempo todo e nós devemos fazer assim. A palavra de Deus é para ser devorada. Jesus disse: Eu sou o pão vivo que desceu do céu. E pão é aquilo que alimenta. É isso que a palavra de Deus tem que ser para a nossa vida. Continuando sobre as evidências externas, jo, ainda em Josué 8, verso 32. Ali, na presença dos israelitas, Josué copiou nas pedras a lei que Moisés havia escrito. Agora, nós estamos vendo as cópias aparecendo. Josué 22, verso 9. Assim, as tribos de Rúben, de Gade, e a metade da tribo de Manassés deixaram os outros israelitas em Siló, na terra de Canaã. Para voltarem para Gileade, sua própria terra, na qual, da qual se apossaram. Agora, de acordo com a ordem do Senhor dada por meio de Moisés. Ainda em Josué, agora 23, verso 6. Façam todo esforço para obedecer e cumprir. Tudo que está escrito no livro da lei de Moisés, sem se desviar nem para a direita nem para a esquerda. Expressões frequentes nos livros históricos. Lei de Moisés, livro da lei de Moisés, Livro de Moisés, e etc. Aqui eu só vou dizer. E você em casa vai pesquisar aí na sua Bíblia. Primeiro livro dos Reis, 2 verso 3. Segundo livro dos Reis, capítulo 16, verso 6. Segundo livro dos Reis, 21, verso 8. Livro de Esdras, capítulo 6, verso 18. Livro de Neemias, capítulo 13, verso 1, e vários outros. Essas são só algumas para que você pesquise. Mas não tem evidências só internas ou externas no Antigo Testamento. Nós temos elas também no Novo Testamento. Por exemplo, Mateus, no capítulo 19. No verso 8, Cristo vai mencionar a passagem do Pentateuco como sendo de Moisés. Também está lá em Marcos 10, 4, 5, mas eu vou ler, Mateus 19, 8. Jesus respondeu: Moisés lhes permitiu divorciar-se de suas mulheres por causa da dureza de coração de vocês, mas não foi assim desde o princípio. O texto sobre a circuncisão, que está lá em Gênesis, no capítulo 17, 12, ele também é mencionado aqui no Novo Testamento. João, capítulo 7, verso 23. Ora, se um menino pode ser circuncidado no sábado para que a lei de Moisés não seja quebrada, por que vocês ficam cheios de ira contra mim por ter curado completamente um homem no sábado? E há um restante do Novo Testamento totalmente em harmonia com Cristo, a gente não vai ler, mas eu quero deixar as referências e eu peço a você que leia. E abro outro parênteses aqui na nossa aula. Sejam crentes bereanos. O que é um crente bereano? Isso tá lá em Atos dos Apóstolos. Quando Paulo chegou em Bereia, os crentes dali o ouviam e consultavam para ver se o que ele estava falando batia com o texto. Não venham ao culto. Eu peço a vocês e apenas ouçam e vão embora sem fazer um estudo daquilo que ouviram. Foi pregado o texto A ou o texto B? Chegue em casa. Leia o contexto. Veja se foi assim mesmo. Seja um crente de bereia. É isso que Deus quer. Que você tenha acesso à palavra. Que você leia a palavra. Que você mergulhe na palavra. Não podemos ser crentes que andam de muletas espirituais. É um momento de crescer na graça e no conhecimento. Então, você que estuda a palavra e quer e quer saber se o irmão Alex está falando a verdade, você vai lá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 3, e vai ler o verso 22 e 23 e vai verificar se lá não está fazendo menção. A lei de Moisés. No próprio livro de Atos, você vai ver no capítulo 13, versos 38 e 39. Ainda em Atos, no capítulo 15, o verso 5 e o verso 21. Capítulo 26, o verso 22. Capítulo 28, o verso 23. Mas não está só em Atos. Está em Romanos também. Por exemplo... Esse eu vou ler com vocês. Romanos capítulo 10, verso 5 e também o verso 19. Moisés descreve desta forma a justiça que vem da lei. O homem que fizer estas coisas viverá por meio delas. Primeira carta de Paulo escrevendo aos Coríntios, no capítulo 9. Verso de número 9. Ele diz: "Pois está escrito na lei de Moisés: Não amordasse o boi enquanto ele estiver debulhando o cereal." Por acaso é com bois que Deus está preocupado? Segunda carta que Paulo escreve aos Coríntios, no capítulo 3, no verso 15. De fato, até o dia de hoje, quando Moisés é lido um véu cobre os seus corações. E a última carta escrita por João, Apocalipse, o livro da Revelação, capítulo 15, o verso 3 diz: E cantavam o cântico de Moisés, servo de Deus, e o cântico do Cordeiro, grandes e maravilhosas são as tuas obras, Senhor Deus, todo-poderoso. Justos e verdadeiros são os teus caminhos, ó rei das nações. Aleluia. Considerações importantes, meu irmão, sobre a autoria mosaica do Pentateuco. Apesar de ser autor da obra, Moisés não escreveu pessoalmente cada palavra do pentateuco. E por que que eu tenho que explicar isso? Porque você vai ver registrado no pentateuco a morte de Moisés. E nós não temos aquela fé que acredita que o cidadão vai e volte. Nós não temos essa fé. Certamente Moisés também, ele vai lançar mão de quê? De tradição oral Aquele povo que estava no Egito, e a gente vai ver isso, eles tinham a tradição oral que foram passados pelos patriarcas. E quando Moisés nasce, ele tem consciência de quem ele é. Como a gente sabe disso? Lá em Atos dos Apóstolos, quando Estevão está falando, Estevão diz que Moisés entendia a função dele sabia que ele era alguém especial para libertar aquele povo. Isso não era escondido de Moisés. Até porque ele foi criado pela sua própria mãe por um tempo. Provavelmente o Moisés, ele lançou mão de alguns documentos também de tradição textual que pudesse existir entre o seu povo. Isso aqui, gente, a gente fala provavelmente porque não tem nada certo. A Moisés começa a registrar as coisas 1.500 anos antes de Cristo e eu não estou batendo 1.500 certo. Isso são datas aproximadas, mas não foge muito disso. É possível também que ele tenha utilizado o serviço de escribas ou amanuenses para escrever. Quem é o amanuense? A gente vai ver isso também mais à frente. Era alguém que, enquanto um ditava, o outro ia escrevendo, mas a autoria era de quem ditava. A gente vai ver, por exemplo, a carta que Paulo escreve aos Romanos, lá dentro da carta, no capítulo 16, está escrito assim: Eu, Técio, redigi esta carta. Mas a carta é de Paulo. Houve aqui um trabalho editorial, a gente sabe disso, pós-mosaico, com pequenas adições ou algumas revisões. Isso está em Deuteronômio no capítulo 34. Contudo, podemos afirmar que Moisés foi o autor fundamental ou real do Pentateuco. Agora, nós vamos ver aqui um esboço cronológico desse Pentateuco que vamos estudar nas próximas aulas. Nós vamos ver Gênesis. E qual é a estrutura de Gênesis? De 1 a 11, nós chamamos de história primeva ou história primitiva. Com um longo contexto histórico. E esse contexto histórico, a gente não tem é, ideia de tempo. É um tempo que não dá para se mensurar. As pessoas, entre criação até. O Abraão, a gente não tem como mensurar datas, tá? A partir do capítulo 12 até o 38, nós vamos ter a história dos patriarcas. Abraão, Isaac, Jacó e os 12 filhos de Jacó. De 39 a 50, Gênesis se aplica à história de José. Já quando a gente entrar em Êxodo... Nós vamos ver os hebreus no Egito cativos, a libertação sobrenatural, as dez leis, que é o, o, os dez mandamentos, que na verdade os dez mandamentos são um resumo de mais de 670 ou 623 leis, e a construção do tabernáculo. Depois nós teremos Levíticos e o que, é que vamos ver em Levítico? Instituição do sacerdócio, ordenação do culto, leis diversa e santificação do povo. Vamos para Números, um relato de 40 anos de peregrinação no deserto, fim de uma geração e início de outra geração. Preparação e formação do povo que vai entrar na terra prometida. E vamos ver Deuteronômio. O que é Deuteronômio? É repetição da lei. Últimas instruções ao povo que está prestes a entrar na terra prometida. E vocês vão descobrir por que a repetição dessa lei. Mas essa nossa introdução ela também vai apontar. Os ataques que o Pentateuco sofre. A, a nossa fé ela sofre muito, a muitos ataques. E muitos deles são de cunho intelectual. A gente, às vezes, está fazendo uma série de campanhas disso ou daquilo. E os nossos filhos estão jogados na arena de onde a batalha real acontece. Aqui, ó, na nossa mente. Dentro desses ataques da crítica moderna, nós vamos falar sobre três: hipótese documentária, modelo fragmentário e modelo suplementar. O que é a hipótese documentária? Até o século passado, essa abordagem era mais popular no meio acadêmico crítico, monopolizando as abordagens sobre data e composição do Pentateuco. Torá o nome do homem é Julius Wehlhausen. É com W, tá? Ou é Wehlhausen ou é Wehlhausen. Seu idealizador é um estudioso bíblico alemão, 1844 até 1918. E o que, que propõe a hipótese documentária? Que o Pentateuco foi produto de quatro fontes literárias, independentes foram combinadas por redatores a fim de compor a unidade que temos hoje. Basicamente, o que a hipótese documentária afirma é que existiam então quatro documentos independentes. Quatro fontes são conhecidas como fonte javista, é, conhecida pela letra J, fonte eloísta pelo E maiúsculo, fonte sacerdotal representada por P maiúsculo e a fonte deuteronomista, representada por um D maiúsculo, e que foram compostos entre 900 a.C. e 550 antes de Cristo, sendo redigidos ou agrupados em 450 a.C., provavelmente por Esdras. E elas foram ordenadas cronologicamente. Na sigla JEDP. Então, se você estiver lendo alguma coisa que a pessoa diga, ah, mas segundo a hipótese documentária, é, a fonte já vista ou a fonte eloísta, então eles estão falando desse tipo de pensamento. E o que é o modelo fragmentário? Sustenta que a Torá cresceu Gradualmente, a partir de uma série de fragmentos de várias extensões. Os modelos fragmentários, como por exemplo de Handtorff e Bloom, afirmam que a Torá é o produto do lento crescimento das tradições fragmentárias sem documentos, ao longo do período que vai de 850 a.C. até 550 a.C. E se consolida na sua forma final aproximadamente em 450. Então é muito parecido com o modelo é, documentário, aqui de cima. E para finalizar, nós temos aqui o modelo suplementar. Ele afirma que a Torá é, em grande parte, o trabalho de um editor ou grupo de editores. Que trabalharam ou completaram um tipo de material já existente, nos modelos suplementares, como nós vimos agora lá do estudioso J. Van Sater. A Torá foi composta por uma série de expansões autorais em torno de um documento ou fonte original, normalmente identificado como J ou P. Em grande parte durante o sétimo e sexto século antes de Cristo, cuja forma final foi atingida aproximadamente em 450 antes de Cristo. Só que isso, isso é um problema. Por que, que é um problema? Todas essas fontes e todas esses essas ideias da crítica, porque elas vão de encontro com tudo que a gente leu. Se lá o que está sendo escrito, o que eles estão dizendo que, bom, isso não foi num sentido cronológico, foi sendo compilado ao longo do tempo, na fonte A, B, C ou D. Só que o problema teológico que eles criam é, elas ferem a autoridade de Cristo. Porque ele se referiu ao Pentateuco atribuindo-o a Moisés. Então, se Cristo atribui a Moisés, e outros estudiosos dizem que não é Moisés, com quem que eu e você ficamos? Eu fico com o que Pedro declarou. Só tu tens as palavras de vida eterna. <laughs> e só tu sabes todas as coisas. Eu fico com Cristo. Uma das intenções desses críticos liberais, e isso tem que ficar claro na sua mente, meu irmão, é trazer descrédito à pessoa e à obra de Cristo, sobretudo à sua divindade. Vocês pensam que não? Tá assim, ó. Lá na faculdade, faculdades teológicas, enchendo a cabeça do povo de que não é bem, que de Cristo não é. É, é um mito. É uma ideia. É uma, con, é uma construção social. Agora, nós temos outro problema, que é o problema histórico. Porque alguns pressupostos das fontes apresentam erros históricos profundos. Vou dar um exemplo. O contexto histórico da fonte P pressupõe o templo. Porém, as fontes só falam do tabernáculo. Se as fontes só falam do como assim ele vai pressupor o templo? Literário também tem problema literário. As supostas fontes formam unidades perfeitas, não havendo razão para serem separadas. Tais fontes trazem coesão e coerência na narrativa bíblica. E o linguístico: os termos utilizados pelas supostas fontes, sobretudo P e D, são característicos da época de Moisés, sendo desconhecido no templo da monarquia e do exílio babilônico. O que, que eu quero trazer para vocês, a gente que está começando a estudar o texto sagrado? No início de tudo eu disse que a Bíblia é a palavra de Deus, ela não contém a palavra, ela é, ela é uma revelação do nosso Deus para nós. E só quem pode abrir o nosso entendimento para a compreensão é o próprio Deus. Por isso temos que orar, por isso temos que ler. A nossa fé, a fé cristã, ela é fundamentada, nos ensinos dos apóstolos. E aqui eu abro uma aspa nesses apóstolos. Não são os apóstolos atuais que vocês veem aí. Ah, porque lá na minha igreja tem um apóstolo Fulano, tem um apóstolo Ciclano. Lá pode ter a nomenclatura que quiser. Mas o texto sagrado vai dizer para nós que a nossa fé é baseada. Naqueles que andaram, naqueles que são testemunhas oculares, naqueles que viveram com Jesus Cristo. Eles foram que disseminaram a palavra. Você pode ler Gálatas, por exemplo. Quando você estiver lendo Gálatas, logo no primeiro capítulo, você vai ver Paulo, e assim, se nós tivéssemos condições de ler o grego. Nós iríamos ver que Paulo estava muito chateado. Ele não fala um palavrão, mas ele fala uma coisa muito pesada para eles. Ele diz o seguinte: ó oh, insensatos gálatas, quem vos induziu a cairdes da graça tão rapidamente? O contexto ali é que os judeus que se converteram a Cristo, mas se mantiveram judaizantes. Então não se converteram, eles queriam que os Gálatas, que, for, que receberam a palavra e que creram pela fé em Jesus Cristo, ele, eles queriam que eles cumprissem a lei. Ó, oh, vocês creram em Jesus, mas vocês precisam guardar o sábado. Vocês creram em Jesus, mas vocês não podem comer carne de porco. Vocês creram em Jesus, mas vocês precisam andar como nós. E Paulo foi muito categórico com eles, dizendo: Eu preguei o Evangelho, não há outro. E ele chega a ser ousado, ainda que eu, ou um anjo do céu, lhes pregue um outro Evangelho além do fundamento que eu lancei, que é Cristo, morto e ressuscitado. Seja amaldiçoado. Nos dias de hoje a gente diz, não, não podemos amaldiçoar. Paulo disse: se pregar um evangelho diferente, seja amaldiçoado, com todas as letras. Dá um pulinho lá em Gálatas e veja isso. Meu irmão e minha irmã, muito obrigado. Nós chegamos ao fim dessa introdução. Eu oro para que você se disponibilize para leitura. E eu vou te dizer uma coisa que eu vejo muitas vezes, às vezes as pessoas dizendo: "Olha, tenho que orar para conseguir ler". Eu acredito que você não ora para conseguir comer. Você vai lá e come. Eu acredito que você não ora para chegar no trabalho e trabalhar, porque você não é, não orar no sentido do Senhor, graças te dou pelo dia, graças te dou pela alimentação, mas eu quero dizer que você age. O jovem que está cortejando aquela menina bonitinha, ele não fica só orando, ele vai até ela, menina vice-versa, ele age. O sujeito que quer aquele emprego. Ele faz o Enem, ele estuda dia e noite, ele vai lá para a faculdade porque ele quer melhorar. Ele faz o curso, ele age. Não é diferente a leitura bíblica. Eu tenho certeza que para ver aquela série você não ora, você age. Então, haja, leia. Ah, mas eu dá sono, fique em pé. É sério? fica em pé, fica com a Bíblia em pé. Rompa isso. Tem uma carta escrita de amor, e não é do irmão, não é da irmã, é do próprio Deus para nós. E Ele está doido para você, doido não, né? Não podemos falar assim, que você pode compreender errado. Mas ele quer que você leia, Ele quer que você o ouça, Ele quer que você sinta-se abraçado por Ele através dessas palavras e promessas maravilhosas que nós temos na Bíblia. Eu espero que você acesse esse site há uma playlist com todos os estudos. Toda vez que você for ler a Bíblia, tá com uma dúvida, volta aqui, consulta aqui novamente. Conhece alguém que está novo na fé, está querendo ler, tem algumas dúvidas, apresenta para ele esse link, peça a ele para entrar aí na, na página da PIBVG. playlist, Escola Bíblica, e lá você vai poder consultar todas as informações nesse momento do Antigo Testamento e em breve do Novo Testamento. Peço a você. Que ore por essa igreja, ore por esse trabalho, ore por nós, e assim vamos caminhando de fé em fé. E eu vou orar com você para terminar, Pai. Graças nós te damos pela leitura e pelo estudo da tua palavra. Só o teu espírito tem condições de ampliar a nossa visão, obviamente. Nós vamos ter essa visão ampliada se nós estivermos lendo. Dê a esse irmão e a essa irmã essa capacidade de decidir. Inculque na cabeça desse irmão, dessa irmã, que isso é necessário. Nem só de pão viverá o homem, mas viverá de toda palavra que procede da tua boca, Senhor. Em nome de Jesus oramos. Amém.